Voltei com a segunda parte. Vou mostrar aqui, ó, a mesa. Só como metade pro café da manhã. Deu 3 dias de trabalho, ainda falta fazer muita coisa. Aqui, até o aparelho de medir pressão do meu esposo tá ali. E vamos à cozinha nova. Olha. Bem menos armários, mais organizado. Passamos um trabalhão, isso aqui é normal, né? Porque quem montou e tal, mas essa pedra ali embaixo não teve como, ficou. Mas não faz mal, né? O fogão tá aqui. É o mesmo. Aqui já tirei bife pra descongelar pro almoço. Olha as unhas. Dourado. Tem tantas cores, não vai usar todas, então mistura todas elas e faz uma loucurinha diferente. Aí botei a lixeirinha, uma lixeirinha pequena aqui, né? Sabão e detergente da Arroz e Leite. Aí tem uma loucinha para lavar aqui. Colocamos assim. E por enquanto, né? Aí tá tudo bem organizado, Samuel ajudou. Os copos, aqui tem alguns copos, aqui tem mais, algumas coisinhas, ó, tudo muito simples, nossas canecas de café lá em cima, tem da família, aí deixamos esse armáriozinho velho aqui, porque não tem espaço para pôr muita coisa, né? Aí deixei essas coisas elétricas aqui em cima, né? Enfim. Continuamos com o bolo e o pão em cima da geladeira, porque as formigas, né? É outra coisa. E não deu pra arrumar tudo. Uma menina gostosa. Aí, gente, a coberta dela é sempre branquinha. Eu prefiro que seja clarinho, pelo menos eu vejo onde é que tá sujo. Mas olha a parede lá onde ela se esfrega. Saiu toda aquela bagunça. Aí aqui continua, né? Não tem muito o que fazer com os meus bebês, deixei eles aí. Tem mais no berçário. Tem mais. E aqui tá assim, né? Aqui, a minha esposa deixou essa parte do armário velho pra gente colocar algumas coisinhas, né? Ainda não acabei de organizar. Ó, aqui eu deixo alguns potes também que eu preciso pra saboaria, enfim, outras coisas, né? Aí ficou assim. Mas tá tudo muito escondido ainda, tá? Ali tem galões de Lauril, ali no cantinho. Aí também tem produto, enfim, né? Aqui, ó, ainda falta limpar. A pessoa gosta só de cores. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, a preta tá no armário, tá? Tem essa. Tem essa e tem a preta. Isso aqui, ó, é da nossa marca PKX Picuxa, nossa parceira aqui do canal Rose Leite, né? É parceira do canal e a PKX, esses modelos de calçado são da PKX. Então, eu tenho 4 modelos e eu não tenho tantos pés assim. Brincadeira, gente, isso aqui é a minha filha que me deu, a Fiamma. A Fibúrigo. Sigam a Fibúrigo no Instagram. Fibúrigo. Sigam ela lá, logo ela vai estar gravando os vídeos dela aqui pro canal também, ok? Aqui, ó. Então, tá aqui pra mim dar uma limpadinha e eu uso, né? Eu tenho a minha preta e agora ganhei mais 3. Mas eu boto tudo limpinho. Isso é tudo calçado que eu preciso limpar, né? Que a gente não vai guardar no armário calçado sujo, ainda mais com Covid, né? A lavadora é nova. Deixei roupa lavando ontem. Não é nova zero bala. Eu comprei ela de segunda mão, porque a minha outra queimou, né? Aí eu deixei a roupa lavando ontem, ai, uma maravilha. Aí comprei essa aqui de segunda mão. A moça foi muito gentil, deu um desconto bom, né? Lá da cidade de Guabiruba. Já virou seguidora nossa aqui também do canal Rose Leite. Ó, nossa máquina tá aqui, ó. Muito boa.
Tchan, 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 tchan. Bagunça, muita bagunça. Gente, não tem como. Eu não tenho muito tempo. Aí eu fico nessa, né? De. O gás agora ficou para fora, mais seguro. Eu fico nessa, né? O que que eu faço? Não tem muito o que fazer. Ó, a geladeira continua bagunçada, mas não tem mais carvão ali dentro. Tem pão de alho, tem cervejinha, a garrafa térmica do tererê, que eu e o Samuel estamos tomando direto. Aí, ó. Vocês estão vendo? Ó, a raçãozinha, as coisas de fazer sabão e a raçãozinha, porque senão as formigas comem. Ah, vocês lembram do sebo? Ah, tá aqui, meu garoto. Olha aqui, gente. Ai. Olha, esse aqui eu separei só pra base, tá? Esse aqui só pra base. Agora, esse aqui eu já vou mostrar pra vocês. Ai. Lá embaixo, ó. Aquilo lá é líquido. Eu vou ter que fazer uma sangria nele. Aí eu faço um furinho aqui e eu tiro aquela água lá embaixo, que eu coloquei a água com um pouquinho de hipoclorito pra deixar ele mais purificado. Fiz as duas versões, mas eu não gravei, tá? Porque eu já tenho, vou deixar aí na descrição para vocês como eu faço, né, a fritura do meu sebo. Tá aí aquele pacotão que vocês viram, tá todo frito já, prontinho. Passei a tarde ontem fritando sebo. E voltamos com as nossas loucurinhas normais da semana. Olha essa base aqui. Essa aqui é a base cristal. Ó. Essa aqui é a minha querida amiga Tabata me passou algumas dicas, né? Tá aí. Essa tá mais na frente, porque eu quero fazer sabonete para os meus netos. E aqui estamos nós com muitas coisas. Muitas, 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 muitas. Caixas e caixas. Tem lá também no canto, tem caixa lá que é base. Tá tudo aí, ó. Então, espero que tenham gostado. A Rosileite hoje um pouquinho mais arrumadinha, né? Até as unhas coloridas. Eu gosto muito de brincar. E brincamos. Tá ok? Ó. Passando esmalte, a unha se torna mais forte. Porque a minha unha tá sofrida, ó, é bem curtinha. Então, ontem à noite eu disse, sabe de uma coisa? Na dúvida, qual esmalte eu vou passar? Eu passo sempre uma camada de base, né? Como proteção e depois um esmalte. Peguei logo cinco cores. E se facilitar, ainda podia fazer no pé também, mas o pé não aguentava, estava muito cansado. Então hoje vocês viram, né? O meu cantinho, né? Que deu uma ajeitada. Dois, né? Já é demais. Demos uma ajeitada na nossa cozinha. Ficou muito aconchegante. Cuidar para não ficar muitas horas ainda no fogo aí. E espero que vocês tenham gostado, ó. Beijo no coração e até a próxima loucurinha da Rosileite. Vamos continuar com os sabões e de vez em quando batendo papinho, né? Tchau, amores!